De apreensões de máquinas caça-níqueis. Você sabe que elas não podem ser colocadas, né, amigo? Mas tem gente que, infelizmente, coloca as maquininhas em seus estabelecimentos comerciais, até ganha um troquinho com isso. Só que a hora que a polícia chega, tudo que você ganhou, você vai gastar em dor de cabeça, viu? Dor de cabeça, apreensão, nome sujo, ficha na polícia e tudo mais. A polícia está indo para cima. Onde tem essas maquininhas que as denúncias estão chegando, os policiais estão indo e apreendendo. As maquininhas caça-níqueis continuam sendo alvos do 30º Batalhão, mas tem comerciante que ainda é reincidente. E desta vez um bote aqui na Saul Elkindi, né, Major? É isso? Isso mesmo. Evandro, eu quero deixar claro que a comunidade, as pessoas que sabem o quão é lesivo as pessoas, principalmente, né, idosos, pessoas que às vezes criam dependência psicológica do jogo e elas perdem a aposentadoria inteira, salário inteiro, pegam dinheiro da família e essas máquinas acabam trazendo esse problema social muito grave. Então, diante disso, a comunidade tem denunciado e os nossos policiais não têm medo, eles vão lá, fazem a apreensão e acabou. E quem estiver envolvido com isso vai ser preso e encaminhado. Eu falo isso porque alguns comerciantes estão dizendo que tem pessoas que chegam no balcão, não, você fica tranquilo, isso aqui é liberado, isso aqui não é proibido, mas não. A máquina caça-níquel, ela é um crime e o proprietário do que estiver ali explorando esse jogo vai ser levado. Assim como aconteceu na Saul Elkindi, onde duas pessoas maiores de idade que estavam ali responsáveis pelo estabelecimento, eles acabaram sendo identificados. O comerciante ainda tentou esconder, acho que ele viu a presença da polícia, tentou esconder a máquina no meio de umas caixas de bebida, coisa e tal, mas os policiais foram lá, fizeram a diligência, identificaram e fizeram a apreensão desse material. Lembrando, né, que nós fazemos apreensões a semana toda, não temos qualquer tipo de receio de fazer esse tipo de ato, e esses atos são combatidos. Nossos bons policiais estão todos os dias fazendo apreensões, identificando e prendendo responsáveis, pessoas que exploram o jogo ilegal. Outra coisa, né, Major Guedes, que fica chato para o comerciante, né? A polícia está batendo ali, está carregando alguns objetos de dentro do estabelecimento comercial, né? O povo fica olhando, fica chato para o comerciante isso. Olha, Evandro, eu vou além do aspecto moral. Que realmente ele cria, isso é real, eles se sentem constrangidos. Mas normalmente o comerciante que põe uma máquina dessa no seu estabelecimento, ele perde clientes, na verdade. Porque o cliente já não consome, o cliente desse tipo de produto, desse jogo ilegal, ele não consome, ele não vende, as famílias param de frequentar esses locais, então de repente se ele vendia alguma coisa para uma residência, alguma coisa alimentícia, então é natural que a exploração desse jogo tire os clientes que ele já possui, então ele vai perder dinheiro. Na verdade, ele enxerga um ganho rápido, mas que esse ganho rápido vai queimar, lógico, o estabelecimento dele, como você já disse. As famílias já não permitem que filhos, mulheres frequentem, vão a esses locais. E derivado disso, ele está perdendo dinheiro e fica nas mãos de criminosos. Porque pessoas que exploram o jogo de azar, essas pessoas são quadrilhas, são grupos econômicos que são criminosos, violentos, que se esse indivíduo, inclusive, muitas vezes, ele sofre coações de ordem moral, fica sendo ameaçado em alguns casos, então por isso que a gente não recomenda. E se alguém oferecer, fica o aviso a toda a sociedade, se você é comerciante e alguém vem oferecer esse equipamento para a sua loja, para a sua lanchonete, para o seu bar, não aceite, porque mais cedo ou mais tarde a comunidade vai denunciar, a polícia vai nesse local e infelizmente, eu até digo infelizmente, são pessoas honestas, mas estão cometendo um ato ilícito e vão responder por esse fato.